amigos, tudo bem? No vídeo de hoje eu venho mostrar a vocês os meus 10 presets definitivos para violão aço para a sua Tank G. Isso mesmo, 10 presets definitivos. Cada preset feito com sua equalização específica, com seu impulso response específico e seu pré específico, né? Para tentar se aproximar aos sons que eu estou acostumado a ouvir há mais de 30 anos tocando, né? Guitarra e violão. Mas olha que interessante, se você já adquiriu o pack de 36 presets definitivos para guitarra para Tank G, esses 10 presets de violão já estão inseridos lá dentro. Olha que legal, você não vai precisar pagar mais nada. Então, ao invés de 36 presets, agora você terá 46 presets definitivos. 36 de guitarra e 10 de violão. Neste vídeo eu vou mostrar para vocês um pouquinho desses 10 presets que eu acabei de confeccionar, né? Acabei de criar e desenvolver para vocês sentirem a sonoridade do violão simplesmente solado, né? Cada preset, os 10 presets, eu vou fazer uma base aqui para vocês sentirem a sonoridade desses presets individuais e depois vou fazer alguns solos, né? Uns 4, 5 solos aí com alguns desses presets. Sempre estarei deixando aqui em algum canto da tela o preset que eu estarei usando e o impulso response e o violão específico que eu estarei usando, tá? Então, se você já adquiriu o pack de 36 presets definitivos para guitarra no Tank G, agora você já tem mais 10 presets exclusivos de violão. Se você ainda não adquiriu, aqui embaixo na descrição tem o link para você estar adquirindo e ter 46 agora presets maravilhosos, 36 de guitarra definitivos, todos usáveis e 10 de violão que nós demonstraremos neste vídeo. Fica comigo até o final nesse vídeo, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha. Não esquece disso, tá bom? Vamos para os sons. Abraço, gente. Tchau.